motor já se fizeram ouvir em Castelo Branco. A quinta temporada do Campeonato de Portugal de Rallys marcou o início da segunda fase da temporada e a mudança das provas para os pisos de asfalto. Com 11 especiais de classificação divididas em duas etapas, o Rally de Castelo Branco surgiu com novidades. O regresso da super especial noturna Reconquista e um percurso totalmente novo para os pilotos. No Rally de Castelo Branco, os protagonistas não foram os carros, mas sim os novos troços. Sem um único quilómetro percorrido nas edições passadas, a escuderia Castelo Branco decidiu inovar esta temporada. Ao todo, foram mais de 6 quilómetros a estrear, que apimentaram ainda mais a competição. Foi tudo planeado de novo, porque já há 3 anos que nós vínhamos fazendo alguns remendos em termos de rally. Os últimos 2 anos de pandemia não ajudaram muito a que pudéssemos sonhar mais alto. Mas agora chegou o momento de fazer isso, fazer uma super especial nova, fazer um rally completamente novo, até para quem viesse de novo fazer esta prova não tivesse desvantagem em relação àqueles que o fazem sempre. Novas lutas mais aguerridas num traçado desconhecido. Uma mudança que, para muitos pilotos, trouxe uma nova animação ao campeonato. Para nós, eu acho que é bastante aliciante podermos vir conhecer troços novos, desafios novos. Quando estamos a tirar notas, temos um trabalho mais pormenorizado das notas quando as classificativas são novas. Muito bom, um rally muito melhor, bastante rápido, traiçoeiro, mas os rallies são assim. Algumas zonas sujas, não tanto como nos últimos anos, mas a escuderia montou aqui um excelente rally e, a meu ver, está a ser dos melhores do Campeonato Portugal de Rallies. Com a época de asfalto oficialmente aberta, foi a altura de mudar o setup dos carros para um novo ciclo que se inicia. Para isso, existem várias componentes quando se passa um carro da terra para o asfalto. A travagem, que são uns discos diferentes, a bomba principal de travão também é diferente. Depois é mais componentes a nível de suspensão, amortecedores, barras estabilizadoras e tem alguns componentes mecânicos também. No nosso carro não, no Rally 3 não, mas em carros de outras categorias, como o Rally 2, a nível de caixa é uma relação diferente, diferencial também, outro tipo de rampas. Estes são os pontos principais de como fazer a transição para a nova fase, um trabalho que envolve muitas horas de mão de obra. Quanto às primeiras provas, são sempre um desafio. Acaba por ser aí 1 dia e meio, 2 dias de preparação do carro de terra para asfalto. E a primeira prova de asfalto é sempre um desafio para percebermos se as afinações estão corretas e há sempre uma grande adaptação do piloto para o primeiro rally de asfalto. Mas quando o trabalho de casa está bem feito, acaba por ser uma adaptação fácil e tudo corre bem. Por norma, o shakedown serve para perceber que afinações são precisas. Bastam 2 voltas para tirar conclusões. O carro tem de estar a gosto do piloto para que se sinta confiante em estrada. O primeiro embate foi o qualifying. Ninguém quis ficar para trás e as lutas fizeram-se sentir na estrada. José Pedro Fontes, Armindo Araújo, Ricardo Teodósio e Bruno Magalhães foram os protagonistas, mas só um é que levou a melhor. Com um troço nada fácil, José Pedro Fontes mostrou o seu à vontade com os pisos de asfalto ao liderar o qualifying. Sempre com alguma dificuldade em encontrar o ritmo certo, arriscou tudo o que tinha para arriscar, a fim de conquistar a vantagem para ser o primeiro a escolher a ordem de partida. O piloto quis ser o primeiro a encarar as especiais seguintes. Foi difícil, tanto o Armindo como o Bruno como o Ricardo estavam muito rápidos. Na última passagem fizemos um forcing final, era importante sairmos amanhã em primeiro para termos a estrada mais limpa. Atrás, a 20 milésimos de segundo, ficou Armindo Araújo. À procura da 4ª vitória, aqui em Castelo Branco, o piloto aproveitou para testar e tirar notas. Com as afinações no ponto para este traçado, o piloto tinha tudo alinhado para ter sucesso, mas não conseguiu atingir o objetivo. Nós ficámos em segundo, a 2 centésimas do Zé Pedro, portanto foi um bom qualifying para nós. A partir da 2ª posição para amanhã não é mal todo, até bastante positivo, conseguimos definir melhor as linhas. Ricardo Teodósio, que corria pela primeira vez com o Hyundai em piso de asfalto, mostrou domar bem a máquina. Os testes feitos antes da prova já tinham transmitido ao piloto da guia alguma segurança. Assim, aproveitou para atacar tudo no qualifying. Terminou a 891 milésimos de segundo o primeiro classificado e decidiu ser o terceiro a arrancar no dia seguinte. Houve ali uma curva que correu menos bem e nós perdemos cerca de 1 segundo. E pronto, e já se sabe que depois de perder numa curva, perdi a confiança e nas outras já fui com mais cautela. Bruno Magalhães também apostou todas as fichas no qualifying, que não correu como esperava. O piloto perdeu algum tempo na partida.
Em desvantagem, decidiu partir em quarto lugar, mas a vontade era arrancar mais à frente para não apanhar com os troços muito sujos. Miguel Correia completou o top 5. O piloto sentiu que não começou com a roda direita e a falta de ritmo fê-lo não dar tudo de si. Não escondeu a falta de adaptação ao piso de asfalto e encarou este primeiro embate para ganhar ritmo e sentir-se mais seguro num piso que não domina tão bem. Já não é uma novidade que Ricardo Teodósio é um dos pilotos da Hyundai Portugal. Depois da fase de adaptação ao novo carro em pisos de terra, que apesar de não ter começado da melhor maneira, terminou com uma vitória no Rally de Portugal, agora começa uma nova fase, a adaptação ao asfalto. Gostei imenso do carro, pronto, a comparar com a experiência que tinha tido em terra, porque o piso de terra, pois sabe-se que escorrega bastante mais. Pronto, é assim, estamos motivados. Depois dos testes realizados, o piloto algarvio ficou surpreendido com o comportamento Hyundai e por isso foi confiante para esta nova etapa. Uns gostam mais de competir em terra, outros preferem o asfalto. Miguel Correia não esconde as dificuldades que ainda sente no asfalto. Ainda assim, o foco é sempre o mesmo. Temos um campeonato de rallies de asfalto, no meu entender, muito rápido, à exceção do Rally da Madeira, que tem características muito especiais, para além de um rally muito giro que é, mas é um rally bastante mais técnico. De resto, tanto este rally como o Rally de Chaves, assim como o que vai terminar a época, que é o Vidreiro, são rallies muito giros, mas todos eles muito rápidos. Apesar de se sentir mais confortável nos pisos de terra, Correia não se deixou ficar para trás, muito menos se sentiu em desvantagem. O piloto encarou esta prova como um caminho de aprendizagem. Tem que se andar a velocidades muito altas, temos ali sítios que vamos a cerca de 170, 180 km/h, onde não vemos para lá da curva e a curva é a fundo, portanto isso é preciso confiança, é preciso experiência. Já José Pedro Fontes não é um novato nestas andanças e soma já várias vitórias no currículo, assim como 2 títulos nacionais. Entre pisos de terra ou asfalto, o piloto não esconde que prefere o segundo. Temos um campeonato bastante equilibrado entre 4 provas de terra e 4 de asfalto, assim que deve ser. Cada um gosta mais do seu piso ou do seu rally. Na minha parte sempre gostei muito de asfalto e agora começa uma parte que me motiva bastante. Não é só o piso de terra que coloca desafios aos pilotos. O asfalto também tem o seu grau de dificuldade, mesmo que um piloto o domine bem. São condições diferentes, mas acima de tudo a leitura de estrada, estes carros curvam bastante depressa. Nós, como vocês sabem, nos reconhecimentos temos que cumprir as regras da estrada. Passamos muitas vezes em sítios a 50 km/h, que depois vamos passar quase a 170 ou 180. Portanto, essa leitura de estrada é importante. No primeiro dia de competição, os pilotos tiveram pela frente 7 classificativas com dupla passagem no coração de Castelo Branco. Para além das altas temperaturas, que chegaram perto dos 40 graus, Armindo Araújo e Bruno Magalhães tiveram uma disputa escaldante que também fez disparar os termómetros. Armindo Araújo não queria deixar a vitória por mãos alheias e fez de tudo para alcançar. Na primeira especial, corria no segundo posto a 1 milésimo de segundo de José Pedro Fontes, mas logo na classificativa seguinte conseguiu bater o adversário. Sabendo que a prova ia ser discutida até ao último metro, o piloto impôs um forte ritmo para que a liderança não lhe escapasse. Na PEC 5, arriscou tudo para se distanciar e acabou a liderar o rally antes da super especial. Sabemos que é um rally que vai ser muito disputado até ao último metro, sabemos que as diferenças vão ser mínimas, mas é bom lutar a liderar, é sinal que estamos a fazer um bom trabalho. Portanto, não tive nenhum percalço, tudo correu pelo melhor, estamos bastante contentes com o que estamos a fazer. Bruno Magalhães fechou o dia com um segundo lugar. Os quilómetros feitos antes da prova não foram suficientes para que tirasse todo partido da máquina e o setup escolhido não foi o mais acertado. O Hyundai estava demasiado macio, fazendo perder tempo em alguns troços. Em Sarzedas 2 chegou a furar, mas na parte da manhã conseguiu vencer 2 classificativas. Tivemos agora infelizmente um furo lento atrás do lado direito, agora no último Sarzedas, perdemos um bocadinho com isso, mas felizmente não perdemos muito e continuamos na luta e portanto vamos ao nosso máximo para tentar lutar pela vitória. José Pedro Fontes entrou confiante e chegou a liderar a primeira especial. A correr num piso que gosta muito, o piloto tinha tudo para ser feliz. Na PEC 2 perdeu a liderança para Armindo Araújo, insatisfeito com o resultado, não deixou de lutar. À tarde, a sorte não esteve do seu lado e ao passar por Santo André, acumulou algum tempo, o que lhe condicionou a prova. Cometeu um erro que fez a diferença. Infelizmente há um troço que eu perdi bastante tempo.
nas duas passagens, quase 9 segundos, o que nos pôs um bocadinho atrás. Vamos tentar agora na Super Especial tentar ganhar alguma coisa para amanhã tentarmos ir atrás do primeiro lugar. E para quem se sente desconfortável em piso de asfalto, Miguel Correia mostrou estar a evoluir classificativa após classificativa, ao terminar o dia a um passo do pódio, a rodar a um ritmo forte, em troços muito rápidos e que exigiam muita confiança. O piloto não foi a medo e apostou na velocidade. São troços onde é preciso ter muita confiança e, muito conhecimento do que é o asfalto, coisa que eu nunca escondi de dizer que não tenho, não me sinto tão confiante nos pisos de asfalto como nos de terra, mas isto só mostra que as coisas estão a correr bem, que há evoluções, que há aprendizagem. A rodar dentro das expectativas esteve Pedro Meireles. O piloto encerrou o primeiro capítulo do rally a 4 segundos do quarto posto. Em Santo André das Tujeiras, Meireles chegou a perder algum tempo, mas soube recuperar nas especiais seguintes. As segundas passagens pelos troços obrigavam os pilotos a abrandarem o ritmo para não correrem risco. E foi o caso do piloto. Apesar de não termos testado muito, os testes correram bem e vinhamos confiantes, isso está-se a verificar. Estamos na luta pelo quarto lugar, estávamos eu, o Miguel e o Pedro Almeida, que infelizmente já desistiu. Quanto às duas rodas motrizes, até à PEC 2, a liderança estava a ser discutida entre Ricardo Sousa e José Loureiro. Sousa, a levar sempre a melhor, conseguiu livrar-se do adversário, enquanto Loureiro enfrentou o azar que o levou a desistir. Com o caminho desimpedido e com uma larga vantagem sobre os restantes adversários, foi só liderar de fio a pavio. Na PEC 5 ainda sentiu Ernesto Cunha rodar perto, mas nada que fizesse Ricardo Sousa tremer. Da parte da tarde conseguimos gerir a nossa vantagem e assim vamos tentar acabar hoje o dia com a Super Especial sem problemas de maior, para amanhã continuar com o mesmo ritmo e tentar chegar ao fim na vitória. Ernesto Cunha foi fazendo uma prova em crescente, praticamente a rodar em quinto, foi na quinta especial que conseguiu subir para a segunda posição. Depois de alguns problemas sentidos na parte da manhã, um toque numa pedra que danificou ligeiramente o carro, viu-se obrigado a reduzir o andamento para chegar à assistência em condições. Sabendo que tinha perdido muito tempo, à tarde, o piloto tentou recuperar, mas com alguns azares pelo caminho. Logo no primeiro troço da tarde penalizamos 10 segundos por uma falsa partida. Tentei evitar ao máximo, mas não consegui. No segundo troço da tarde furámos quase a chegar ao fim, chegámos até ao fim furados. E agora no terceiro troço e no último, apesar de termos feito uma recuperação muito grande em termos de tempo, porque anda-se muito rápido, o rally é muito rápido, a meio do troço vimos um colega de equipa acidentado e isso desconcentrou-nos um bocado. A completar o top 3 das duas rodas motrizes, Rafael Cardeira, sempre consistente na prestação, conseguiu cumprir o objetivo pretendido, lutar por um lugar no pódio. No primeiro troço, cometeu um exagero que o levou a apanhar um pequeno susto. Nos seguintes, e sabendo de antemão que estes troços não eram fáceis, optou por não correr riscos para não pagar o carro. Sabemos que aqui qualquer risco, como se anda muito depressa, vai-se pagar caro. Portanto, optei por uma toada forte, mas controlada, que é para conseguirmos levar o carro até ao final e conseguimos os pontos que tanto precisamos para o campeonato. A verdadeira festa deu-se no centro de Castelo Branco, as máquinas a animar o público com a Super Especial Reconquista. Na primeira passagem, foi Paulo Neto quem brilhou no meio dos concorrentes. Já na segunda, Bruno Magalhães mostrou as habilidades no asfalto, conseguindo recuperar cerca de 5 segundos ao líder Armindo Araújo, nas duas passagens pela Super Especial. Quanto às duas rodas motrizes, Ricardo Sousa foi o grande protagonista da noite das duas passagens.
caras novas e mais jovens para os rallies foi o objetivo da Federação Portuguesa de Automobilismo e Karting, que lançou o FPAC Junior Team em Castelo Branco. Ao todo, são 6 os pilotos que fazem parte deste projeto, com idade máxima até 25 anos. A ideia é proporcionar uma carreira aos candidatos, dar-lhes conhecimento e ferramentas para que possam depois dar continuidade à competição. O grande objetivo é esse. Sabemos que o desporto automóvel é um desporto caro, sabemos que ninguém consegue arrancar sem uma ajuda e é isso que estamos a tentar. Estamos a tentar alavancar valores que temos dentro do nosso desporto para ver se no futuro temos melhores pilotos e mais pilotos. Para tal, cada elemento foi distribuído por 6 equipas já profissionais que os vão ajudar no percurso. José Bastos e Rafael Cunha são 2 dos pilotos inseridos neste projeto. É uma excelente iniciativa para os jovens se iniciarem na competição. Penso que é uma forma muito boa que a Federação arranjou para potenciar os jovens. Quero, acima de tudo, ao longo do fim de semana ir evoluindo, ir vendo onde é que me situo em termos de ritmo e vamos ter acima e depois no final vou tentar lutar pela vitória, como sempre. Quanto ao prémio, uma época inteira no Campeonato de Portugal de Rallys, ao volante de um Rally 5, com o suporte financeiro da Federação. Acho que o prémio é bastante bom, penso que é muito bem conseguido por parte da Federação e acho que é de louvar que se pegue num prémio que dê progressão para a próxima época, para quem vencer esta época o troféu. O prémio final é espetacular, é uma temporada inteira num carro da categoria superior, será mais um degrau. Consegue dar aqui um grande fogo, um empurrão a quem vencer e que uma época com um Rally 5 é sem dúvida um prémio muito interessante e que já não se via há alguns anos no desporto nacional. Rafael Cardeira começou a temporada com André Coceiro sentado no banco do lado direito. No entanto, Coceiro não tem conseguido conciliar a vida familiar com o projeto desportivo. Por isso, desde Mortágua, que Cardeira tem estado com navegadores diferentes. Temos procurado aqui soluções dentro dos navegadores que têm disponibilidade e vamos tentar, entretanto, também tomar uma decisão para terminarmos o ano sempre com a mesma pessoa e prepararmos o próximo ano. Sim, Mortágua contou com Marco Macedo. Em Castelo Branco, apostou em Luís Boiça para o acompanhar. É uma pessoa que eu já conhecia do ambiente dos rallies e das corridas, portanto foi uma escolha natural. Perguntei-lhe, ele tinha disponibilidade para me acompanhar neste rally. É para os dois uma experiência nova, estamos juntos dentro de um carro de competição, mas faz parte. Navegar o Rafael Cardeira é realmente cumprir com um dos objetivos que tinha, porque já conheço o Rafael há algum tempo e realmente tinha um gosto enorme em estar com ele e agora foi possível e foi espetacular. Uma experiência nova para os dois, mas que está a correr bem. Entrosar-nos rapidamente, também temos processos muito bem delineados de parte a parte e tivemos uma boa conversa de início, portanto temos todos os ingredientes para correr ali e nos corra bem. Efetuámos 2 testes pré-rally para ultimarmos os preparativos para esta prova, que vai ser tão exigente, tanto ao nível de calor como de velocidade. Portanto, acho que o trabalho de casa está feito. O Rafael é um jovem promissor do desporto automóvel, ouve, sabe muito bem, sabe o que está a fazer, tem os seus objetivos bem vincados, sabe o que quer, sabe onde é que quer ir. O segundo dia de competição começou a todo o gás. Armindo Araújo e Luís Ramalho venceram o Rally de Castelo Branco e conquistaram o segundo triunfo da época. A dupla acertou nas afinações e não cometeu erros. Sabiam que tinham de marcar a diferença neste último dia de competição e atacaram quando tinham de o fazer. Tinham Bruno Magalhães no encalço, mas o infortúnio do piloto, logo na primeira especial, facilitou-lhes a vida. Ainda viram também José Pedro Fontes e Inês Ponte a dar luta, mas limitaram-se a gerir a margem que levavam sobre os adversários. Já era um dia que estava previsto ter uma grande luta com o Bruno Magalhães, estávamos 2.2 segundos na frente. Verificámos que no final do primeiro troço ele furou, atrasou-se. A partir daí nós gerimos a prova, não precisamos mais de atacar e conseguimos chegar ao fim com uma boa vitória. José Pedro Fontes começou o dia ao ataque. Aproveitou um furo no carro de Bruno Magalhães para vencer a primeira especial e subir ao segundo lugar, posição que levou até ao final. Sempre a tentar dar luta ao líder, Fontes foi sempre o mais rápido nos 4 especiais, mas não o suficiente para destronar da liderança o piloto de Santo Tirso. Terminou a 7 segundos e 3 milésimos do primeiro lugar. Mesmo acabando em segundo, Fontes fez o melhor rally da época. Conseguimos recuperar o tempo, não foi necessário. O Armindo fez um grande rally, resistiu a todo o forcing que nós fizemos, faltaram-nos 7 segundos, ou 8, é assim, estamos satisfeitos, a equipa hoje deu-me um excelente carro,
tivemos um bom ritmo e motivados para a próxima. Miguel Correia, que prefere competir em terra, conseguiu o melhor resultado da carreira em pisos de asfalto. Nem o calor que se fez sentir, nem os troços muito rápidos, afastaram o piloto do objetivo de defender a posição que ocupa no campeonato. Rodou ao longo do dia entre os 5 primeiros lugares e a 2 especiais do fim subiu ao 3º lugar do pódio. Mais um para Correia, que assegura assim o 2º lugar à geral. Consegui um resultado no asfalto que nunca tinha conseguido, portanto, para além disso, também as diferenças de segundo por quilómetro foram bastante reduzidas em relação aos últimos ralis de asfalto. Bruno Magalhães subiu ao 4º lugar depois de ter conseguido na noite anterior recuperar cerca de 5 segundos para o líder nas 2 passagens especiais da Super Especial Reconquista. Viu logo na primeira especial do dia um furo roubar-lhe 40 segundos e fazê-lo cair várias posições. Mesmo assim, o piloto não cruzou os braços e puxou tudo pelo Hyundai, conseguindo ficar no top 5. Pedro Meireles, que esteve sempre na luta pela 4ª posição, acabou por não conseguir alcançar o lugar apenas por 1 segundo e 3 milésimos. Apesar do bom andamento e da intensa competitividade entre os adversários, concluiu o rally na 5ª posição. Nas 2 rodas motrizes, o sabor da vitória coube a Ricardo Sousa. Com alguns erros pelo caminho, o piloto tinha na mão uma carta importante, uma boa vantagem sobre os adversários. O piloto liderou os 2 dias de rally e terminou da melhor maneira. Era a primeira vez que tínhamos uma vantagem assim grande para saber gerir. Foi bom porque conseguimos, nos troços que eram difíceis, em que podíamos cometer erros, conseguimos saber gerir a vantagem. E nos outros que eram do nosso agrado e sabíamos que não havia assim tantos problemas, atacámos. Atrás, a 1 minuto, ficou Ernesto Cunha, sem forma de recuperar o tempo que perdeu no primeiro dia devido a um furo. O piloto limitou-se a defender a posição até ao último troço. Queríamos alguns pontos da Power Stage, mas tivemos alguns problemas e não conseguimos resgatar esses pontos da Power Stage. Fica para a próxima. Rafael Cardeira foi o último a subir ao pódio. A sorte não andou de mãos dadas com o piloto, que chegou a pensar ter perdido o lugar, mas a persistência do piloto fez-o chegar ao fim com a 3ª posição. Cheguei a pensar que podia perder ali algumas posições porque os adversários estavam a começar a aproximar. Depois começámos a atacar aos poucos e poucos, um bocadinho para garantirmos a nossa posição, para ficarmos mais confortáveis e terminamos com uma power stage em que demos tudo. De ontem foi muito, muito, muito boa, quer pelo número de assistência, quer realmente pelo traçado, pela opinião dos pilotos, que é o que nós queremos mesmo, é que isto seja um espetáculo. Vamos começar já a pensar no próximo ano, há muitas coisas para resolver em termos de rallies, quer em termos federativos, quer nós próprios em termos de escuderia, mas temos que começar a trabalhar já a partir de amanhã para o rally do próximo ano. Já acabou e já deixa saudades, foram 2 dias intensos aqui nas estradas do Conselho de Cristal Branco e penso que o balanço pode ser positivo. Ontem tivemos uma brilhante super especial, hoje concluiu-se a prova do rally numas freguesias onde ele nunca tinha decorrido, portanto é um novo atrativo para o rally de Cristal Branco e o balanço é muito positivo pelo número de participantes, pela forma como decorreu e no fundo pelo resultado final. Depois de muita luta, garra e suor, fechou-se mais um capítulo do Campeonato de Portugal de Rallies. Agora, as máquinas vão rumar até às ilhas para o Rally Vinho da Madeira, de 4 a 6 de agosto. Movement that inspires.